Bom, amigão, vamos lá. Amortecedor aqui, original Caiaba. Também que a gente colocou. Mesma coisa, tá vendo? E ele tem lado também, tá? Então, vamos lá. Aqui tá os coxinhos do amortecedor. Esse aqui é o coxinho antigo do seu carro. Esse aqui já é o coxinho novo. A gente tá colocando aqui da marca Mombesani. Marca muito boa também. Aqui a gente tá colocando um reparo também, que é o batente coifa. O batente coifa aqui do lado direito, como eu tinha mostrado, tava todo estourado. Tinha estourado tudo, arrancou até a capa ali do amortecedor. O batente aqui tava até novo, mas vai ser substituído também. E o calço da mola, que no caso é esse daqui, já tá todo destruído, porque estava montado na posição errada. Vamos lá, vou mostrar pra você o quão ruim está esse coxinho no amortecedor do seu carro. Aqui a gente tem um parquímetro, você vai saber o que é. Aqui ó, a gente medindo aqui ó, a gente tem um valor de 24 milímetros. 24. Esse aqui é o coxinho velho, né? Agora vamos pegar o coxinho novo. Você vê tá, o quão desgaste ele tem da borracha, né? Aqui a gente pega aqui ó, o coxinho novo. A gente vem medir aqui ó. A gente tem 20. Peraí. Aqui a gente tem 26. Então 2 milímetros aqui baixou somente de borracha, né? Então isso daí já dá uma diferença muito grande. Outra coisa que eu sempre falo também, a questão da altura desse batentezinho aqui, ó. Como é que ela tá desse aqui, como é que ela tá desse aqui. Que já deu final. E aqui também, ó, você vê a altura desse daqui, ó. Como é que tá? Eu levo sempre em consideração esse aqui, ó. O parafuso, tá vendo aqui que tá passando certinho, ó, e tá folgado. Agora, olha no caso desse daqui, como é que ele já cedeu, ó. Nem passa. Ó, passa agarrando, ó. Já esse aqui ele passa folgado, porque ele já cedeu. Então esse cedimento aqui que ele tem, que também compensa no bater, beleza? E se a gente olhar bem ali, ó, você vê que ele tá empenado para baixo. Esse aqui já não tá, esse aqui tá reto. Ele tá empenado porque ele foi colocado errado no carro. Por isso que ele tá com problema. Vai ficar muito bom, velho. Isso aqui vai ficar bom demais. E novamente aqui, ó, a seta. Tá vendo? A seta. O carro tá aqui, ó. Aqui é o lado da roda. Então essa seta, ela tava montada pro lado da roda. Essa seta ela tem que ficar pra cá, que é pra frente do carro. A frente do carro tá aqui, a roda tá pra cá. Então pra cá, vamos montar agora.